Olá malta, muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trago-vos aqui um carro que foi um bocadinho incompreendido em Portugal. Um carro que não teve assim muito sucesso de vendas. É o sucessor do Citroën Saxo Cup. Que é qual? É qual? Qual é que estás a falar? Não estou a ver. Houve mais carro depois do Saxo Cup. Naquela altura, os carros deixaram de ser assim baixinhos, estes utilitários de segmento P, deixaram de ser baixinhos e muitas das marcas e começaram a ser carros assim um bocadinho mais altos para cumprir as normas europeias de impacto em pedestres, de habitabilidade interior, tudo uma série de coisas que acaba por estragar um bocadinho a dinâmica dos carros, mas que depois resultou, por exemplo, neste C2. O C2 foi um dos carros que tinha uma árdua tarefa, que era vir depois do Saxo Cup. E o facto é que este carro não teve muito sucesso. Pronto, este carro tinha uma versão VTS, que é esta 1600, com dupla árvore de camas à cabeça, 16 válvulas, 125 cavalos. Pronto, um carrinho destes, com 1000 e quase 200 quilos, 1100 e tal quilos, 125 cavalos, que é o mesmo bloco que tínhamos no Saxo Cup, e fazia aqui com que este carro se mexesse bastante bem para a época. O problema dele é que toda a gente continuava a andar com o Saxo Cup. Pá, aquilo era melhor. Pronto, e então, o que acontece é que eu acho que este carro sofre aqui um bocadinho de, primeiro, injustiça, por ter vindo depois do Saxo Cup, e também depois um bocadinho de dupla personalidade. Porquê? Este VTS, sendo que esta é a versão Cup do VTS, que só houve em Portugal, graças à Peugeot Portugal, que decidiu fazer aqui uma versão Cup, né? Porque a malta tinha muito presente a ideia do Saxo Cup, e portanto o facto de terem perdido a versão Cup obrigou a Peugeot Portugal a achar tipo, não, vamos meter aqui uma versão zita do Cup, que é para a malta curtir aqui mais do C2, que isto não está a bater muito. E o que é facto é que basicamente puseram aqui estas jantes mais bonitas, porque era aquilo que a malta não achava muita graça ao VTS, e era das poucas coisas que a malta fazia logo no VTS, era pôr uma jantola diferente do troféu. E a Peugeot, pá, vamos pôr aqui as jantes do troféu, que são brancas, são bonitas, são mais bonitas e funcionam melhor aqui com o Cup. Porquê é que eu acho que este carro sofre também de dupla personalidade? Tem um feeling muito normal. Eu não me estou a sentir, por andar aqui agora com ele, realmente especial em conduzir. A caixa tem um trabalhar esponjoso. Não tem aquele tlanque, tlanque, tlanque. Portanto, percebe-se que mete as mudanças, mas pouco mais do que isso. A direção também é uma direção muito assistida. Não dá assim particular feeling. O motor, pá, vem aqui às 2.000, 3.000, mais ou menos. Não, vou puxar aqui uma segunda. A terceira entra assim um bocado também. Pão! O motor não é muito responsivo. Uma pessoa carrega no acelerador, não há logo aqui uma resposta. O carro não é entusiasmante de conduzir. Então, eu acho que se importar isto à minha mulher, pela andar 2 ou 3 dias com isto, ela não vai perceber que carro é que aqui está, porque isto é um C2. Puseste umas jantes brancas, que giro, meu, excelente trabalho. De resto não tem mais nada. Mas, se puxarmos aqui umas curvinhas, por exemplo, já dão coisas a voar. Se pendurarmos aqui um bocadinho, aqui um bocado mais pelo C2, começamos a perceber porque é que este carro era bacana. Este carro foi uma grande evolução em relação ao Saxo Cup, principalmente por causa da traseira. Já tínhamos aqui um carro com uma suspensão em condições atrás, abandonámos aquele eixo típico dos PSAs da sua altura. Damos por nós a ter o carro com a distância entre eixos também maior. E estamos a damos connosco também com um carro que tem basicamente as rodas mais nas extremidades do carro. E isso faz com que este carro seja muito diferente a curvar de um Saxo Cup. Pá, a posição de condução é terrível, porque vamos
muito altos, os pedais estão arranjados de uma maneira que me permite ainda assim fazer ponta-tacão. Pronto, apesar do acelerador ser pouco responsivo, uma pessoa para fazer ponta-tacão tem que calcar muito o acelerador, senão não acontece nada. O carro estava muito melhor, travões de disco às 4 rodas. Pá, o que mais me surpreende neste carro é a suspensão, porque este carro manda-se para as curvas sem aquele problema da traseira soltar-se de repente, porque realmente temos um carro muito mais bem plantado. O carro visto de fora curva certinho, não anda aqui a tombar de curva para curva. Eu acho que isso é interessante. O motor, apesar de ser o mesmo bloco do Saks Cup, o 1600 16 válvulas, tem mais 100 cavalinhos aqui graças a uma admissão ligeiramente diferente e, portanto, já faz 125 cavalos. Mas essencialmente perde em performance para o Saks Cup, porque este carro tem para aí à vontade mais 200 kg que o Cup. E portanto, em performance pura, arranques e não sei o quê, este carro vai sempre sair prejudicado ao Saks Cup. Agora, numa estradinha de curvas como esta, pá, este carro tem um chassi tão melhor, trava tão bem, que pá, tem uma frente brutal, tem uma traseira muito mais bem plantada. É um carro que se curva aqui sem grandes inputs de volante e, portanto, dá para ser muito suave e apoiarmos nos pneus, que eram específicos aqui do Cup, assim como as jantes, para fazer com que este pacote seja muito, muito equilibrado. Porque uma pessoa, quando pega num Saks Cup, na altura, a Citroën teve que pegar numa plataforma má, que era um Saxo, e para fazer um Cup teve que mudar ali algumas coisas para trazer aquilo interessante. Quando se pega num C2, que era um carro bastante interessante a nível de suspensão e tudo mais, a Citroën não sentiu assim grande necessidade de ter que fazer grandes alterações. Portanto, os pneus com um bocadinho mais gripe, uma jantola melhor, ai, temos aqui um carro porreiro. Em suma, isto não é um carro que faça um barulho por aí além, o que é uma pena. Por exemplo, vamos puxar aqui. Tem uma terceira. Não é um carro que entusiasme pelo barulho e pelas sensações que dá assim. Não é aquele carro, como é que eu vos vou explicar isto? Não é aquele carro que nós entramos e é um carro nervoso, começa logo, é caralho, este carro quer andar, este carro quer andar. Não, é um carro que tem que ser, pá, completamente puxado pelos colarinhos e pumba não sei o quê, porque ele depois cumpre, percebem? Olha para isto. A terceira está a arranhar um bocadinho, mas a culpa não é minha. Estão a ver, o carro depois fica vivaço, trava bem, curva bem. Estão a ver, o carro é bacana, só que não é aquele carro que puxa logo por esses andamentos vivos. É um carro que diz, é pá, sim senhor, vai andando que eu aguento. A pessoa vai andando, e ele vai cumprindo. Não há sustos, não há traseiras que se soltam, não há travagens que falham. O carro cumpre em todos os sentidos. Pá, mas não bateu tanto como o Saxo. E o Saxo também na altura apanhou um bocado a Citroën um bocado desprevenida, porque fizeram um carro, fizeram uma versão um bocadinho mais pigadota e depois de repente aquilo foi um sucesso de vendas com a malta nova para base de quitança e não sei o quê. Pois é, pá, então vamos melhorar isto a ver o que é que eles acham. E a verdade é que a malta não ligou grande coisa ao carro e depois aqui a Peugeot Portugal ainda fez aqui uma segunda tentativa com o Cup, pá, mas o. Já, não havia nada a fazer. Agora, é um carro que curva muito bem. É um carro que tem um ótimo chassi, tem um controle de tração que dá para desligar, mas que nunca chega a desligar verdadeiramente, portanto interfere sempre aqui um bocadinho. Um autorrádiozito. E é um carro muito básico cá por dentro. Não estejam à espera de grandes coisas. É um carro que ainda está bastante sólido a nível de plásticos, porque não envelheceu muito mal, ainda assim. Malta, espero que tenham gostado aqui do C2 Cup. Eu gostei muito. A malta do Saks Cup, não me levem mal, está bem? Um grande abraço para todos vós. Continuem-me a seguir no Instagram, Facebook, subscrevam o canal, deixem like no vídeo e agora despeço-me com uma segunda e até para a semana. Tchau, malta. Tudo bom para vocês.